fazer uma pergunta. Se eu chego aqui 10 horas da manhã, eu consigo comprar na hora? Catamarã? Inverno consegue, verão consegue. Hoje eu conseguiria. Tava lotado, saiu 10h30 catamarã. Assim, eu não posso responder por ele, eu vou 3. Ah, 10h30 é outro. Mas normalmente no inverno consegue. Agora no verão não. Tem que marcar antes mesmo. Verão, acho que às vezes um mês antes eu tô lotado. E o valor é R$138,70. Todos igualzinho. Bom, como vocês ouviram aí, dava pra mim ter vindo de 15 para 10 e pego o catamarã 10h30 e eu já tava chegando por lá já. Mas fazer o quê? Vivendo e aprendendo, a gente não vai ser enganado mais. Ali, olha lá, o elevador Lacerda lá na frente, é o Mercado Modelo. Vamos subir com o drone aqui e mostrar algumas imagens pra vocês aí. Ah, não. Ah, vamos ver se grava. Eu não tenho. Aqui é o terminal náutico. Náutico? É. Terminal náutico aqui do que se sai os catamarãs. Se você quiser ir de semiterrestre, vai ser na nossa cabeça. Se você quiser ir de semiterrestre, é outro. Deixa eu ver o vento de onde que tá. Tá vindo de lá, né? Então melhor ir com essa direção. Gravando tudo pra vocês aí. Tá bem baixo, né? Bonitinho. Interferência sinal na aeronave. Que massa. Você andando uma passeada aqui na região onde pega o catamarã. Se você for de semiterrestre, é outro terminal. Fica filmado, né? Tá gravando. Ali é o elevador Lacerda. Isso. Aqui é o Mercado Modelo. Isso. Vamos lá conhecer o Mercado Modelo, então. Chegando mais perto. Vamos até o elevador lá, né? Olha lá o Mercado. Agora tem o elevador, certo? Vai, ela. E ele vai mais alto, né? Vai muito alto. As imagens aí, alerta de vento forte, mas tá tudo certo. Vocês estão em cima do elevador. Conferindo aí pra vocês. Indo reto naquela direção ali, vai ali pro Pelourinho, né? Obrigado, hein? Deus que ajude você que tá aí dentro, amigo. Uau. Já tá quase chegando no Pelourinho. É o Pelourinho pra lá, né? É. É isso aí, uma visão geral pra vocês da região aqui. Terminal turístico náutico, de onde saem os catamarãs para Morro de São Paulo. Aí mais uma geralzona aqui do elevador, Lacerda. Tu vai? Louco, né? Morro de São Paulo? Eu vou. Ah. Interferência sinal da aeronave, deixa eu dar uma ajeitada na antena pra cá. Estão conhecendo aí Salvador, um pedacinho de Salvador, né? Lá pra cima, que é o terminal que sai, faz semiterrestre, né? Tem outro nome, acho que é. Depois eu pego o nome e deixo na tela que eu não vou. Talvez a gente volte por lá. Quando a gente voltar. Aí o Mercado Modelo aí. A lancha onde as pessoas viajam. E aí? E aqui, que é a mão. Ah, tem um forte ali em cima. O que, que é? É forte de São Marcelo. Forte de São Marcelo? Sim. Será que ele vai até lá ou não? Vai, tem. Eu acho que. Eles estão andando, não tá? Tá. Não dá nem pra ver. Porque tá longe e alto, né? Tem? Ele vai passar por nós aqui, fica. Fazer fazer essas imagens? É.
Aí. Aí nós lá embaixo. Tá vendo? Hã? Tá vendo nós lá embaixo? Olha ali. Achou ele, ó? Olha lá o bichão. Ele vai descer? Não, eu tô querendo ir lá. Você tá conseguindo ver o forte? Ou? Aqui é o catamarã. Aqui nós vamos invadir lá atrás, lá. Eu não sou até o forte, cara, porque tá ventando. Se não tivesse ventando, eu ia. Se quando o vento tá demais, acontece o quê, mano? Ele pode ir embora. É? É, o vento leva ele embora e não consegue voltar. Mesmo você no controle? No controle? Oi? Mesmo você no controle? Mesmo no controle. R$5 a pulada, R$5. É sem cotonete, R$2. Ali que sai os catamarãs, né? O navio? É. O barco, sim. É aí, né? Bom. Uma aí, geralzona pra vocês aí. Acho que deu pra conhecer, né? Vamos dar mais uma geral aqui de Salvador. Isso dali é atrás desse negocinho, você sabe, né? Que é onde os povos vão pegar essa lancha aí pra ir embora. Olha que foto bonita aqui daqui. Ó, que chique, hein? Sim. Voltando a gravar. Deixa eu ver aqui o que tem aqui ser forte. Será que nós chegamos lá ou não? Ah, tá pertinho aqui. Ah, mas não vou até lá não. Tá bom. Bota a foto do Forte São Marcelo. Forte São Marcelo? Vamos matar. Agora vamos voltar pra casa. Voltar pra casa? É. Já vai embora já? Não, não, voltar o drone pra casa. Pra casa? Pra cá, vou trazer ele pra cá. Ai, que você foi pra casa. É a casa dele aqui, agora. Saindo aqui do elevador Lacerda. Agora é meio-dia e um. A gente tá aqui no terminal turístico já dentro. Atravessamos a roleta ali. Já adentramos. Agora você não pode voltar mais. Entrou ali, não pode voltar. Tinha banheiro aqui dentro, tinha salgadinho mais gostoso que eu comi agora ali. Não sei o preço, vou perguntar lá. Aqui onde que sai os catamarã? Pra Morro de São Paulo? Sei lá. Vamos conhecendo tudo aí, né? É um porto. Opa, amigo, você também. Bom dia. Se você quiser deixar a mala guardada aqui para poder conhecer o elevador Lacerda, chegar com bastante tempo, não ficar esperando aqui, você pode deixar a mala, paga R$10 cada mala, só para você deixar a mala aí para você ir passear, o cara olha para você, o senhorzinho simpático ali e tal, vai somando tudo aí, essas dicas, você pode procurar no YouTube que você não acha, não vê nada disso, né? Você vê pro lugar só aqui que você tá vendo essas coisas, porque eu vi um monte de vídeo no YouTube aí, ninguém mostra as coisas que estão vendo aí. Então acho que dá, né, vale um gostei aí, né? Tem um negocinho embaixo, chama gostei. Se quiser dar também, se não quiser também, não tem problema também. Isso aí, vamos que vamos. Olha só a embarcação que vai lá para a Ilha de Itaparica. Isso é um monte de gente, ó. Não sei se eles estão indo para Morro de São Paulo por semiterrestre, mas dá uma olhada nisso aí, ó. E rapaz, esse barco aí, não sei não, né? Eu tenho medo, pelo amor. Uma hora em ponto tá embarcando. Aqui é o farol morro, vamos ver. Experiência de catamarã estamos realizando. Chegou o dia. Pacote comprado em março. Vamos lá. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Quer ajuda? Não, precisa. Ok, fica à vontade. Tudo bom? Você tá aqui? Atrás é melhor, tá? É? É pra trás, balança mesmo. Tá, obrigado. E lá em cima? Onde que é? Eu já tô lá em cima já. Vai, galera. Vamos experimentar e aqui em cima. Se o negócio balançar, aí a gente vê o que faz.